Gente, eu vi essa banda tocando e me chamou muita atenção. No início eu pensei que era uma galera do rock, um som pesado e tal do rock. Depois eu fui ver que era uma música gospel, evangélica, uma música muito bem tocada, uma letra muito interessante. E eu gostaria de compartilhar com vocês essa experiência aqui. Dá uma olhada. Tava lascado amolando meu foião, pensando nas prestações, atrasada por pagar. A minha vida já tava toda engembrada, o vidinha amargurada, não tinha pra onde escapar. Faltava água e também voltava fava, não tinha leite de cabra, quem dirá até um fubá. E os políticos enrolados aparecia, só pra modo de voto, nunca mais vinha pra cá. Quando deitava pra dormir no meu colchão, me batia solidão, já tava em depressão. Fui no doutor, fiquei doidão, sei de tudo, mas a minha vida mesmo nada tinha de melhorar. Mas no domingo, bem cedinho, um irmão foi lá no meu portão, querendo evangelizar. Ele me disse pra ir lá na igreja dele que tinha um tal de Jesus querendo muito me ajudar. À noite, quando cheguei lá na reunião, juntou um bocado de irmão e vieram tudo me saudar. Eles disseram que o tal Jesus me amava e eu pensei, eu de caba quer mesmo me conquistar. Durante o culto contaram da história dele, que numa cruz de madeira ele morreu no meu lugar. Eu mato ter, mas esse cabo é muito macho e eu não mato nada, ele morreu pra me salvar. Já levantei os meus braços, Jesus pegou na minha mão e ele nunca soltou de mim. Eu também não solto não, até me falta